Mensagem né, presidente partido CNRT Kairala Xanana Gusmão, hatoi ha celebração Natal hamutuk, ho estrutura partido CNRT ya sede partido CNRT Bairro Grilus Dili. Kairala Xanana Gusmão hateten, confiança nebe povu fo liuhusi elisão, tambah karak servi no hadia povu ni moris, liuhusi servi sumakas, laos atu aproveita iha partido laran, ho di hariku an. Oriente partido ne kata haluha amrasi. Laos aproveita para dizer o mensagem de Labele. Haluha dia povo de moris. Entrega a arma ao objetivo de Labele. Objetivo bom, havia povo de moris, havia de rei. E lembra que aqui a diferença para dizer o Labele ao sincero. Lá é. Porque ele sai. Sai. Sai, mesmo a alma tira. Da alma tira, na cara de tudo, com o com o com. Partir-lhe é. Meu objetivo. Lós, a tocar o com. A tu aproveita, povo, minha confiança. Bá. Tu iria fato e bem. Povo de cada cobertura no bar, atual saída? Servir. Servir. E da rua de Mongolia, atual saída? Servir. Servir. Raine ou povo ne? Haluha Bian! Para ver o que te halo, Natal e Rene. E a partir do ne? Sempre estava a partir de lá. Lá os vai aproveitar de Ramos, Ramos. Lá é. Ramos, né? Ramos, né? Partir de bolo. Povo bolo. Barba, serviço. Fala, Antoma. Tu é espírito fraternidade humana. Fala. Fó, Laos Russo. Além de celebrar Natal Hamutuk, Kairala Xanana Gusmão, ho estrutura Partido CNRT, celebramos lorong aniversário Presidente República, José Ramos Ortanian, badala hitunur resintolo, Jimmy Fernandes, Juvial da Costa, GMN.